Thank you.
pensando em umas coisas. Do jeito que eu estou trabalhando, acho muito que vou conseguir a passarela, as melhorias para o bairro. Tu, em vez de pensar em tu, na tua família, fica aí atrás de associação. Sei não, mãe. Tô achando que vai acontecer alguma coisa. Eu tô com uns pressentimentos. Eu sei muito bem o que vai acontecer se tu não mudar de vida. Os meninos estão aí, tudo magrinho. Só come pão de manhã porque esse aqui deixa aqui todo dia de noite os pão que não vem durante o dia. Almoço? Almoço mesmo? Só quando eles vão no seminário os pares dão um prato de comida. O resto é só caranguejo escaldado. Mas a vida é assim mesmo. Temos que ajudar uns aos outros. Mas eu acredito que nós vamos sair dessa vida miserável. Quando eu tava no mangue, agora minha amiga, me deu um arrepio, sabe? Um arrepio assim na espinha. Eu tô achando que vai acontecer alguma coisa. Bota teu coração nas mãos de Deus, Nazaré. Que é Ele que vale por nós. Sei não, Maria. A vida tá meio complicada mesmo pra todo mundo. Mas nós temos que lutar. Nós não podemos parar de lutar pelo nosso direito, não. A vida vai mudar, Maria. Vai mudar. Tomara, Nazareno, tomara. Tomara, Maria. Tomara. Nazareno e Maria, tentando sobreviver. Come hoje, amanhã, não sabe se vão comer. Pesca na madrugada, tateando com pouca luz. Durante o dia inteiro, Nazareno carrega a cruz. A cruz do martírio, um protesto sem igual. Lutando por todos nós, Nazareno contra o dragão do mal. Agora eu estou me sentindo mais forte. Mas estou achando que vai acontecer alguma coisa. Sei não. Acho melhor tu arrumar o emprego certo e ver para nós minha segurança na vida. A gente vai se virando, Maria. Depois, mais dia, menos dia, a associação vai sendo mais acreditada. Aí vai dar para organizar melhor as coisas, controlar mais a situação. Ninguém acredita nessa associação. Só você mesmo. Será que você não vê que o pessoal vai ser de palhaço? Um dia eles vão me agradecer, Maria. Mas tem muita gente que está comigo. Dona Zefinha mesmo me disse que me ajuda no que for preciso. Depois que aconteceu, o que aconteceu comigo? Me lembro como hoje o desespero do Zefinha. O menino no colo, banhado de sangue. Não parou o carro para dar socorro. Se nós não tivéssemos corrido logo, o menino estava morto uma hora dessas. Aí ela começou a apoiar você. É. Mas tem Zefinha, que eu nunca fiz nada por ela. E tem também seu Josué, a mulher dele, seu Dió. Mais ninguém, Nazareno. Mais ninguém. Só esses. Tá é danado, Adriano. Já tá aprendendo a ler. Então é crescido nossos filhos, Maria.
Daqui a um dia, Renildo está me ajudando nas pescarias. Mas tem que estudar muito. A professora dele disse que os meninos de 7 anos já sabem tudo a ler. E ele só está começando a soletrar agora. Mas os meninos entrou estudia na escola. Entrou atrasado. Saía das profundas de um lago e se batia nos muros da cidade, arrasando tudo com fogo de suas entranhas. Sabe o que o rei fez? Sabe o que o rei fez, Maria? De tempo em tempo ele sorteava uma virgem e entregava para o dragão comer. Mas o dragão sempre voltava. Aí entregava outra virgem para ele. Até que um dia foi a filha do rei. A princesa foi sorteada. Foi um desespero, um chororô, um panadoeiro. O rei pegou a menina e já ia entrando no lago para entregar a bichinha para o dragão comer. Quando de repente apareceu um guerreiro. Ele vinha de muito longe, lá da Capadócia. Mas mesmo assim, cansado da viagem, ele enfrentou o dragão. O povo dizia que era muito com um homem só.
enfrentar um dragão com a força de sua espada. Mas ele seguiu lutando contra o bicho feroz. Bate daqui, bate dali, bate daculá, conseguiu derrubar o dragão. Aí, o guerreiro casou com a princesa. Se ele tivesse ouvido o povo, Maria, o dragão ia continuar comendo as virgens tudo de lá. E a filha do rei tinha morrido. Fica aí contando suas histórias enquanto a vida passa. Se tu me apoiar, Maria, aí nós vamos ser mais fortes. Nós vamos conseguir mudar de vida. E vamos conseguir mudar a vida do povo daqui do bairro. Não posso apoiar não, Nazareno. Se eu fosse igual a tu, eu não tava aí largada, Deus dará. Alguém tem que botar os pés no chão e ver a realidade. Tu pensa tanto nos teus filhos. Nossos filhos, Nazareno. Nossos filhos. Tu pensa tanto nos nossos filhos. Alguma vez tu já pensou no filho dos outros? Já pensou que o sofrimento nosso é igual ao sofrimento do deles? E daí? Alguém já veio aqui em casa perguntar se os meninos foram pra escola? Se comeram ou deixaram de comer? Nós é que tem que dar conta. Quem pariu o Mateus que se balance? Quem pariu o Mateus que se balance? Tu parece que é doido? Que sai por aí querendo pestar todo mundo? Esquece do teu e da tua família? Não esqueço não, Maria. É por tu e pelos meninos que eu continuo na luta. O filho de Zequinha tá lá, numa cadeira de roda. Você quer o quê, Maria? Quer ver seus filhos numa cadeira de roda? Nossos filhos, Nazareno! Eu não quero nada, não. Eu só quero uma vida melhor. Já tem tempo que eu peço a Deus pra mandar um sinal pra tu esquecer esse negócio de protesto besta que não leva ninguém a nada. Esse teu arrepio aí de manhã deve ser um aviso pra tu se aquietar. Não é nada disso não, Maria. Os arrepios pode ser um aviso sim, mas um aviso de que vai acontecer alguma coisa. Mas alguma coisa de bom pra mudar a nossa vida. Mudar a nossa vida. Você vai acabar em mal. Mas me diga, que outra arma nós temos? Me diga, Maria! Você acha que estão olhando pra nós? Que os políticos estão interessados na gente? Então não, Maria! Se nós que somos pobres não olhar por nós mesmos, chega um dia que eles vêm aqui e engolem a gente, igualzinho o dragão que engolia as virgens. Tá bom. Thank you.
eu vou vestido e armado com as armas de Jorge, para que meus inimigos, tendo pé ao meu alcance, tendo mãos ao meu pé, nem pensamento eles possam me fazer mal. Arma de fogo meu corpo não alcançará. Facas e lanças se quebrem sem meu corpo chegar. Correntes e cordas se partem sem meu corpo amarrar. Porque eu estou vestido e armado com as armas de Jorge.
pessoal da Rovia me dizer que tu saiu na televisão. Era isso que tu tava pressentindo? Não sei. Talvez. Amanhã tu tá pensando em sair de novo? Não sei. Eu tô muito cansado. Teve dois candidatos aqui hoje. Aqui em casa? Foi. Henriquinho e Germano. E o que é que eles queriam? O quê? Voto? Seu apoio? E tu disse que eu não dou apoio a candidato nenhum? Eu mesma não, mandei eles procurar tu. Outros bairros vão entrar na luta. E aí, Maria, nós conseguimos mudar a vida da nossa cidade.
E depois não consegue mudar o país. E depois o mundo. É assim, Maria. As coisas ruins espalham. Mas as coisas boas também. As coisas ruins se espalham mais ligeiro. As boas demora tanto a espalhar que quando chega já perdeu a graça. Amanhã eu vou sair de novo. É só botar a cruz no outro ombro. Não dá pra morrer, não. O que não pode é deixar o negócio esfriar. Eu não tô pedindo nada. Só quero falar com o prefeito, cara a cara. Se ele me receber, aí eu paro com os protestos. E se ele não receber? Tu vai continuar com essa maluquice? Eu não sei. Mas sou capaz de qualquer coisa. Pensando no menino, em Renil, em Adriano, morro de medo que aconteça alguma coisa com esse menino. Eles ficam lá brincando na beira da rodagem, todo dia. Ô Maria, não deixe esse menino ir para lá não, Maria. Se acontecer alguma coisa com esse menino, eu não sei do que eu seria capaz, mas eu não sei mesmo. Nazarinho, por que é que tu tem que carregar no ombro o sofrimento de todo mundo e aí do seu? Quem sabe, Maria? Quem sabe? Minha mãe morreu de parto. Tu já sabia, né? Sei, sim. Talvez a minha sina seja pagar pela morte da minha mãe. Que é isso, Nazareno? Tempestade. Tenha fé em Deus. A minha avó me contou que na noite que minha mãe deu dor, eles moravam na roça. Meu pai tinha saído para trabalhar no canavial. Aí mandaram meu irmão mais velho ir chamar a parteira. Quando a mulher chegou, minha mãe já estava morta. Mas minha avó me disse que antes dela morrer, pediu para que se fosse um menino, era para colocar o nome de Nazareno. Por causa de Jesus. Disse que pobre já nasce com a cruz nas costas. E como é que se livra dessa cruz, Nazareno? É entrando numa corrida assim, desesperado para salvar o mundo, esquecendo de si mesmo? Tu pensa que eu sei? Morreu a mãe do guerreiro na hora que deu a dor. Padeceu dizendo o seu nome, é a sina de sofredor. Não pôde nem ver o filho, o fruto da tua entranha. A morte a levou para longe, deixando-lhe dor tamanha. Carrega a cruz, Nazareno, leva a nossa dor no longo. Faz dos nossos teus pecados, que renasça a cada tombo. O
O que é isso? É pra tu. Quem mandou? Lisete. Minha Nossa Senhora! Tu leu? Li sim. E pode tirar o cavalinho da chuva, que o dinheiro que ele tem que ter a casa é pra fazer a feira. Mas, Maria! Não tem mais menino! A mulher tá precisando mais de nós, Maria! De jeito nenhum! É capaz de um menino morrer, Maria! E nós? Fica como? A gente vai comer o quê? Esse é o único que ele tem na casa. Se a gente der pra ela, a gente fica puro. É isso que eu digo pra tu. Nós não podemos pensar só em nós, não, mulher. E a gente tem que pensar nos outros? Quem é que pensa em nós? É só uma emergência. O dinheiro tá aqui, ó. Eu já prometi o menino que sábado nós vai na feira, eu vou comprar um carrinho pra cada um. E os carrinhos do menino valem mais que uma vida, Maria? Vale! Vale mais? Vale! Pra mim vale! Vale a felicidade do meu filho! Não a vida de seu ninguém! Você vai me dar esse dinheiro, nem que seja na barra! Tu vai ter que tirar de mim! Fica aqui, cara! Fica aqui, cara! Tenho meus filhos. Eles nasceram dentro de mim. Eu não sou uma pessoa ruim. Mas se eu não pensar nos meus filhos, quem vai pensar? Eu não posso tirar da boca dele para dar para os outros. Menino tá aí, magrinho. Faz até vergonha. Já pensei em sair pedindo nas portas, mas o orgulho não deixa. Só queria uma ajudinha na alimentação dele. Porque tu, Nazarinha, tu não liga. Tu pensa que criança é igual a tu. Igual a adulto, mas não é não. Criança precisa de cuidado mais do que nós. Outro dia, eu tava passando em frente ao mercado. Viu um pai lá com seu filho. O filho pedindo, pai, compra o iogurte. Os filhos aqui em casa não sabem nem o que é isso. Semana passada, tava voltando da faxina. Passei em fim de pizzaria. Tava lá. Seus pais, os filhos, se divertindo, comendo pizza. Meus filhos nunca fizeram isso. Isso não dói? Dói. Dói muito. Eu só queria que meu filho fosse feliz. Mas não é felicidade de gente rica, não. De ter, não. É felicidade de gente mesmo. É felicidade que quando chega. Chega doente. Já pensei em ir embora. Mas nunca que eu consigo. Essa é a minha fraqueza.
vai embora? Amanhã bem cedinho. O dinheiro eu trouxe de vó. Os pessoal se ajuntaram lá e conseguiram o dinheiro antes de eu chegar. Tu já pode fazer a feira de novo, Maria. O problema não é a feira, não. Não é o dinheiro, não, Nazaré. O problema é essa sua mania de salvar o mundo. Eu nunca sei se tu tá do meu lado e dos meninos. Você mesmo diz que a gente tem que olhar pra nós e se cuidar, porque senão a gente é engolido. E eu já tomei uma decisão, por mim e pros meus filhos. Senão a gente vai ser engolido por sua sede de justiça. Não vai embora não, Maria. Eu não sei o que eu vou fazer da minha vida. Quem é que vai olhar pra mim com esses olhos de mãe que só tu me olha? E quem é que vai me apertar no braço pra que eu não me perca do meu sonho? Sem tu, Maria, eu não sei viver. Você já vive só, Nazaré. Tu nasceu pra viver só. Tu não devia ter casado, não era pra ter nem mulher nem filho. Mas eu tenho. E é com esse que eu quero ficar. Tu nunca ficou? Vai querer ficar agora? Logo agora, que sua associação tá grande? Saiu até na televisão e tudo? Não vai embora não, Maria. Se tu for, eu não sei o que vou fazer da minha vida. Eu tô perdido. Amanhã bem cedo eu pego as meninas e vou-me embora. Diga, seu Nazareno, que teve atropelamento agora, lá na rodagem. Aí, Nazareno, vai. Estão precisando de tu. Tem mais um aí, ó, pra tu salvar. E acidentado ou morto nessa rodovia de azar, vai. Não vai embora não, Maria. Amanhã bem cedinho. Corre, Nazareno, que a ambulância não vem não. Anda, homem, tá esperando o quê?
Machucaram muito. É. Foi os guardas da prefeitura. E tu não chamou a polícia? Pra quê? Aprender os amigos desses? Se eu chamasse a polícia, eu que ia preso. Vou pra isso aí. Eu devia ir pro hospital. Não carece, não. Machucado me deixa com mais força, mais aceso, com mais vontade de seguir lutando. Diz que quando o guerreiro estava combatendo o dragão, o bicho deu uma pancada bem na cabeça do guerreiro. Jogou ele, foi longe. Aí todo mundo achou que o guerreiro tinha morrido. Morreu que nada. Ele voltou, foi com mais força. Aí o dragão deu-lhe uma rabanada no guerreiro. E deu uma pancada só. Arrancou a armadura e ainda deu um tai no braço do guerreiro. Diz que saíra muito sangue. Mas quanto mais sangue saía, mais força tinha o guerreiro. É assim que eu tô me sentindo, Maria. Eu tô me sentindo com mais força. Eu tô me sentindo mais forte. Amanhã eu vou sair de novo. E dessa vez eu vou fazer greve de fome. Só vou sair da porta da prefeitura quando o prefeito assumir publicamente que vai construir a passarela. Dessa vez eu tô com fé que vai dar certo. Eles estão com medo de mim, Maria. Estão querendo calar minha boca. Não pode. Não pode mesmo. Eu tô protegido. Só mesmo se for vontade de Deus. E se for? Não pensa nos seus filhos? Dessa vez eu tô com fé que vai dar certo.
Hoje de tarde eu fui na feira. Comprei uma roupinha pros meninos. Comprei uma camisa pra tu. Oi? Nazareno? Comprei uma camisa pra tu. Pra Renildo, eu comprei uma camiseta. O bicho tava era nu. Adriana, eu comprei uma bermudinha. Tu gostou da camisa? Onde tu arrumou o dinheiro, Maria? Aí eu aproveitei e comprei um vestido pra mim. Onde tu arranjou dinheiro, moleque? Sabe quem foi comigo? Antônia. Antônia conhece tudo lá na feira. Lá tem boutique e tudo. Loja de marca. Mas eu comprei tudo no tabuleiro. Desembucha, moleque! Onde tu arranjou dinheiro pra comprar essas porcaria? Bem que ela me falou, mas eu nunca queria.
imaginava que era tu, Maria. Nunca que imaginava que era tu, a traidora. Maldade do guerreiro é a minha força. Mais força tem os poderes do povo. Os búzios não mentem sobre os olhos de Fá. Foi traído Nazareno sobre o teto do teu lar. Também traída foi Maria, atraiçoada pela miséria, que faz doer no estômago com uma fome etérea. De fome morremos, padecemos todo dia. Morreu o pequenino de Nazareno e Maria. Cadê nosso filho, Maria? Cadê nosso filho, Maria? Cadê Renildo, Maria? Tá lá fora brincando, Nazareno. Lá fora onde, Maria? O menino tá lá fora. Lá fora onde, Maria? Tá brincando. Cadê nosso filho, Maria? Cadê nosso filho, Maria? Cadê o menino, Maria? Atropelaram o filho de Nazareno. Morreu. Mataram nosso filho, Nazareno. Atropelaram nosso filho, Nazareno. Mataram nosso filho. O dragão da maldade, Maria. Eu preciso lutar contra o dragão da maldade, Maria. Tu precisa me apoiar. Se tu me apoiar, Maria. Se tu me ajudar, Maria. Aí eu vou ser mais forte. E nós vamos conseguir vencer esse malvado, Maria. Vamos, Maria. Vamos lutar contra o dragão da maldade, Maria. Thank you.